Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje eu vou mostrar aqui a receitinha que eu vou fazer, gente. Hoje a gente vai fazer aqui carne de porco. Eu tenho aqui essa carne. Aqui, ó, tá escrito capa lombo. Quando você for comprar no mercado, vou mostrar de pertinho aqui para vocês verem, tá? Então essa aqui é a receita que a gente vai fazer hoje, carne de porco. Pessoal, para os ingredientes aqui da carne, eu vou usar cominho, alecrim, açafrão, tempero baiano, salsinha desidratada, um pouquinho de pimenta do reino e limão para fazer o tempero e sal. Eu vou colocar essa carne aqui dentro, para a gente conseguir temperar ela direitinho. Gente, então aqui, como é 800 e poucas gramas de carne, vou colocar quase uma colher, assim, não cheia, uma colher rasa de sal. Sal fica a gosto, tá? Se você gosta mais temperadinha, cominho, vamos dizer aqui uma colherzinha de chá. Cominho não, tempero baiano, salsinha desidratada, pra ficar bem bonita a nossa carne. Um pouco de pimenta do reino. Tempero fica a gosto, tá, gente? De quem vai fazer. Açafrão pra ficar amarelinha a carne quando fritar. Uma colherzinha de chá também de cominho. Meu esposo esses dias falou que é uma carne bem temperada com cominho. Então, vou colocar bastante cominho. Um pouquinho de alecrim. Ideal para essas carnes que cheiram mais forte, né? Carne de porco. E agora aqui espremer o limão. Limão, gente, fica a quantidade que é bom. Se você quiser colocar meia bandinha só também, não tem problema. Gente, olha como fica bonita a carne, bem temperadinha. Então, agora, deixa aqui no marinado uns 10 minutinhos, 15 antes de fritar. Pra ela ficar bem mais saborosa. Então, é isso. Agora, esperar e fritar. Gente, tava esquecendo o alho. Ainda tem que colocar alho. Vou ralar aqui, ó, 3 dentes de alho grande. Não vamos esquecer do alho na nossa comida. Porque eu tenho sem o alho triturado. Eu acabei esquecendo de mostrar, mas vamos colocar alho a gosto. Vou colocar 3 dentes grandes. E agora a gente volta a dar aquela mexida novamente. Pra misturar aqui o alho. Espalhar o ar em cima da carne e está tudo certo. Prontinho, a nossa carne já está temperada. Vamos deixar aqui no marinado até a hora de fritar. Pessoal, chegou a hora de fritar a nossa carne. Aí eu coloquei a frigideira para esquentar. Vou colocar um pouquinho de óleo pra gente fritar aqui o nosso bife, né? Nossa bisteca de porco. Vou pegar um garfo. Já coloquei para esquentar ali, gente. Agora vamos fritar aqui.
caber só dois aqui na minha frigideira. Eles são grandes, então vai caber só dois. Então vou deixar fritando, fritar um lado, depois eu viro o outro. Vamos tampar aqui. Gente, eu não estou tampando a frigideira, tá? Senão vai juntar muita água ali. Daí eu estou deixando ela fritar aberta, tá? E depois que ela corar de um lado, eu vou virar o outro. Gente, chegou a hora de virar aqui a carne. Vamos virar. Deixar fritar agora o outro lado. Gente, já está pronta aqui o bife. Olha como que ele ficou. Os dois lados. Olha, esse daqui também já está bom. Desligar o fogo. E aqui está o nosso prato daquela carne deliciosa, maravilhosa. E eu já vou cortar um pedaço aqui. Gente, vou cortar um pedaço da carne aqui para vocês verem como que ela fica saborosa, suculenta. É uma carne macia. Olha. Gente, fica uma delícia essa carne. Faz barulho aí não, neném? Muito bom, uma delícia. Olha, gente, vou experimentar esse pedaço aqui que tá dando água na boca. Gente, o tempero tá divino. Muito bom. Espero que tenham gostado do vídeo. Curte e compartilhe com seus amigos. Faz em casa essa receita que é top. Gente, se você gosta de carne de porco, experimenta essa carne. Ela é macia. Uma delícia, gente. Muito fácil de fazer. Em poucos minutos já está pronta aqui a sua proteína. Tá bom? Fique com Deus. Um abraço. Até o próximo vídeo. Curte e compartilhe aí com seus amigos. Se inscreva no canal.